Que tá pronto pra ruxar. Não adianta chorar, nem me sinto dançar. Vai tomar ação, quer outra? E pro lobby vocês vão voltar. Agora o bagulho ferrou. Não adianta fazer construção, sabe por quê? Com a minha pop eu vou ruxar. E laraiaraia, seu squad vai tomar. E laraiaraia, não adianta reclamar. E laraiaraia, vocês vamos matar. E laraia, laia, laia. É, squad bom não é aquele que fica na construção. Não é aquele que fica escondido até o final. Mas sim aquele que rush e mata, ladrão. Ha! E se ficar escondido não vai dar bom pra você, hein? Porque nós tá tipo pilha do... Que chega, me machuca, foi bate-bate na xereca.